E nesse clima de estreia da Sociedade Esportiva de Picos, na Série B do Piauiense, jogando em casa, vamos relembrar o primeiro título da Sociedade Esportiva de Picos no Campeonato Piauiense. O ano era 1991 e os picoenses, apaixonados pela SEP, não mediam esforços para ver de perto o importante jogo do time do coração. O auge da Sociedade Esportiva de Picos no futebol profissional do Piauí aconteceu nos anos 90. E tudo começou em 91, quando Picos faturou seu primeiro título estadual. Naquele ano, uma final histórica no estádio Albertão. Na verdade, um sonho que se tornava realidade. Uma multidão de picoenses invadiu a nossa maior praça de esportes. Naquela época, era comum o povo do interior viajar de caminhão pau de arara. E foi o que aconteceu na grande final. Milhares de torcedores do município modelo deixaram a cidade em ônibus, carros particulares e principalmente caminhões pau de arara. Em campo, River Atlético Clube e Sociedade Esportiva de Picos, final do 51º Campeonato da Federação de Futebol do Piauí.